Oi pessoal, tudo bom? Vamos fazer o passeio de jipe aqui em Paraty. Bora lá com a japa? Oi pessoal, tudo bom? Chegamos aqui na cachaçaria Pedra Branca. Vou estar mostrando um pouquinho aqui pra vocês, tá bom? Eu vou levar docinho, amor. Hã? Gente, vai começar a degustação aqui. Ah, tá. É, aí o Rafael vai orientar vocês. Tá? Não, se vocês puderem fazer. A ideia é todo mundo ver. Isso. Então, gente, aqui a gente vai ter o nosso balcão de degustação com a linha de produção inteira da Pedra Branca, tá? Temos as cachaças mais puras, envelhecidas, temos os licores mais adocicados. Isso aí. Essas duas primeiras vão ser as nossas mais intensas, mais fortes, tá? Armazenadas dentro de tonéis de inox igual aquele ali. E com até. Ó, pessoal, aqui é a cachaçaria Pedra Branca. Provei a cachaça. Como que é o nome, amor? Gabriela. Gabriela é gostosa. É que eu não gosto muito de tomar. Vou lá pra ver. Na carroça, onde colocava as cachaças. Essa aqui é uma árvore de pau Brasil, pessoal. Que legal, onde que faz a cachaça. Ah, olha o Fernando lá. Fala pra ele, gente, que ele precisa tirar a máscara pra fotografar, né? Olha, gente, acho que isso aqui é um negócio pra espremer alguma coisa. Se vocês souberem, vocês me falam pra que é. Tirar a fotinha do Fernando. Tem que pôr a cabeça dentro, amor? Ou não cabe? Cabeçudo, não cabe. A minha vai caber. Agora a gente chegou na cachoeira da Pedra Branca. É, lá funciona assim. Para particular, você paga R$8 para entrar por pessoa e se você vai com os guias de turismo, você paga R$5. Nossa, amor, tá ardendo, hein? Você viu o tamanho da formiga? Amor? Ai, tá difícil, hein? Essas pedras machucam, fecha à noite, meus pés só ficam inchados. De tanto. É muito ruim, né? De andar. É, ela. Sei lá, não. Eu tô espantada com os pernilongos, tô toda mordida. Eu tô toda comida de pernilongo. Toda inchada. Ai, gente, pra quem pensa que o canal é só unbox e passeio bom, te dizer. Tô aqui me matando, uma formiga mordeu no meu pé. Que a japonesa... Sorte, não tem sorte com formigueiro, né? Não tenho. Que a japonesa não faz aí pra tá colocando conteúdo pra vocês, hein, gente? Dizer, tem uma taxa, mas pra isso não, galera. Então já deixa seu like aí. Se você não é inscrito, se inscreva no canal. É, faz o joinha. E bora ver essa cachoeira se eu não morrer antes, né, gente? Bora lá. Thank you.
Ai, gente, acho que chegamos. Deve ser aqui. Ah, a cachoeira é bonita, olha lá. Gente, olha essa cobra que está atrás da cachoeira. Falaram que não é venenosa, mas eu morro de medo. E vocês? Tirei foto dela, tá bonita ela. Bonita ela. Gente, cadê a cobra? Aqui, ó. Segue teu esposo. Paredão. Ela ali, a cabeça dela ali. Caraca. Achou? Não. Vem cá aqui, do lado dele. Segue teu gente... marido, o paredão. Ah, ali. Tá, obrigada. Gente, olha a cobra. Vou colocar uma setinha pra vocês verem. Gente, olha essa cachoeira. Esse lugar aqui, eu não sei o que que é, mas parece um tipo de um bar, né? É uma cozinha. A Japa molhou um pouquinho as patinhas aí, que a água tava muito gelada, mas ainda bem que tava muito calor. Não tive coragem de entrar embaixo da cachoeira, gente. Não tem mais idade pra isso e pegar uma pneumonia? Sei lá. Então só fiquei com as patinhas mesmo na água. Depois da cachoeira Pedra Branca, a gente foi na cachaçaria paratiense. Também mostraram como que é todo o processo de fazer a cachaça. Teve outra degustação de cachaça também, gente. Pessoal, aqui são os tonéis onde fica armazenada a cachaça. Como vocês viram na explicação, aqui é o carvalho. Aqui eu não sei que madeira é, já esqueci. Olha essas garrafinhas velhas. Nem sei se pode entrar, meu amor. A gente tá entrando aqui. Pessoal, aqui é o museu.
tem um monte de garrafa aqui. A gente chegou aqui no posto do Tarzão, onde a gente vai almoçar. Vou mostrar pra vocês. Gente, ó, meu colar quebrou aí, por isso que tá assim estranho, tá bom? Esse aqui é o acesso do estacionamento pro restaurante. Aí a gente já pediu, escolheu o prato antes de fazer os passeios, né? Pra eles irem fazendo. Né, mozão? É. Eu tô morrendo de fome, gente. Mozão também, só que ele não provou as cachaças, eu provei, aí me abriu o apetite. Hoje tem nada, hoje tem muito sono na hora de dormir, isso sim. Hoje tem ronco à noite. Oi, amor, o que você tem que falar para os inscritos? Não perca tempo, se inscreva no canal da Jato. Não, para os inscritos não, os inscritos já estão inscritos, eles têm que dar um like. Mas para quem não está inscrito, gente, se inscreva. Dá japa, isso mesmo, gente, isso aí. O mozão tá ficando estrito, ele dá manhã de sono na cara dele lá, gente. Tu tá chorando. É, chorando de sono. Bom, agora vai vir a parte boa, que é comer. Ainda não veio a comida. A gente escolheu aí um prato que é um de picanha. Vamos ver. Depois eu mostro pra vocês e falo se é bom. Não é não, amor? É. Demorou um pouquinho a carne, então eu já tava até comendo. Mas olha. Delícia, hein? Tô morrendo de fome. Gente, dá uma olhada nisso, pessoal. Eles vão surfando sem prancha aí na pedra. Olha que louco. Se você quiser também, você pode descer deitado, que é mais fácil, né? Aí você pode ir. Mas a japa teve coragem? Não teve coragem, porque eu fiquei pensando que eu fui tonta, que eu devia ter ido, né, gente? Essa é uma experiência única. Gente, assim ensinamos o nosso passeio de Jeep Paraty. Gostei muito, super recomendo esse passeio para vocês. Beijos!